Olá pessoal, muito boa noite a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a quarta aula online de laboratório de sistemas digitais para o curso de engenharia mecatrônica, mas que também serve para o curso de engenharia de telecomunicações. Hoje é o dia 22 de setembro de 2022. Neste momento são precisamente 19 horas e 2 minutos. Na aula de laboratório online anterior, nós tínhamos visto alguns conversores de código. Na verdade, isso foi na sexta-feira. A gente viu isso daí junto com a turma da Telecom. Mas naquela aula de laboratório presencial, nós vimos mais um conversor de código, que era um circuito BCD, Binary Coded Decimal. Vamos fazer aqui aquele circuito ali para deixar tudo bem explicado. Primeiramente, vamos ver aqui se nós temos aqui alguém aqui ao vivo online. Temos alguém aí ao vivo? Se tiver, por gentileza, deixa um alô aí no chat. Vamos aqui acionar aqui a nossa câmera facial. Vamos ver aqui só um minutinho. Vamos ver aqui. Pronto, aí estamos. Deixa eu me ligar aqui a nossa lanterna aqui, porque senão fica escuro aí, né? Vamos ver aqui. Onde é que está a nossa lanterna? Ok. Pronto. Vou dar uma ajeitada aqui. Joia. Não temos ninguém aqui online, ao vivo. Vamos então encerrar aqui o clipe do início da aula. E vamos abrir aqui o nosso compartilhamento de tela. Deixe-me ver onde é que está. Vejamos. Ok, já temos aí um circuito, mas ainda não é o momento. Vamos minimizar aqui, até porque também a gente não vai simular aquilo ali. Mas vamos abrir aqui a nosso arquivo aqui de aulas. Vejamos. Aqui está. Então, é aula de laboratório. Vejamos. Esse daqui é dessa semana, então é essa daqui, dia 14. Só que agora, aqui eu vou ter que mudar aqui o compartilhamento. Vamos fechar isso aqui. Deixe-me ver. Vejamos, aí está. Então, isso daqui a gente já viu. Era o último circuito.
Não, não é esse aqui. Pronto. Esse circuito aqui. Então vamos construir esse circuito. Esse daqui, parece que ele foi, do jeito como ele está aqui, ele já foi construído pela turma, na turma B. A turma B conseguiu simular isso aqui e deu certo. Então aqui vamos fazer diferente. Vamos fazer aqui o circuito usando as portas de 8 entradas. Vamos ser 8 ou não? É, tem que ser a de 8. Então vamos lá, vamos ver aqui qual aqui é a definição. É, ficou faltando aqui. Acho que tinha um erro aqui, hein? É, tinha erro aqui, mas tudo bem. Então aqui já tá corrigido. Então essa é a tabela que nós temos que construir. Vamos então lá no Circuit Maker. Mas a gente pode ir aqui primeiro no PowerPoint. Acho que vai ser pertinente. Deixa eu me ver aqui, cadê que o meu arquivo, minha pasta aqui de arquivos. Vamos ver, EM002. Onde é que está a lousa virtual? Ah, é a lousa geral. Tudo bem. Pronto. Fazia tempo que a gente não usava essa lousa virtual aqui. Então, deixa eu dar um print screen aqui. Cadê o meu editor aqui de imagens? Eu não vou digitar a tabela de novo não, para ganhar tempo aqui. Até também para deixar referenciado, mas eu não sei se vocês estão vendo aqui, deixa eu ver. Ah, então eu não compartilhei com vocês. Ela não está compartilhando aí, vamos tentar de novo. Aqui, pronto. Aí está. Então agora eu já posso escrever aqui. Posso fazer a análise de zeros ou a análise de uns. Vamos lá, só que eu tenho aqui já uma caixinha de texto aqui no jeito. Vamos pegar esse aqui. Deixa eu só ver aqui se tem um que está aqui. Esse aqui está no jeito, já já está com a formatação automática. Então, vamos lá, primeiro aqui análise de zeros. Então eu tenho o alt 3 é igual a produtório. Onde é que está o símbolo aqui do produtório? Produtório de max termos. Quais são aqui os max termos? Vamos ver aqui. É o 0, 3, 4, 5. Aí vai até o fim. 0, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Agora aqui já podemos dá aqui o Ctrl C, Ctrl V em todos eles aqui. Então aqui é o Alt 3, Alt 2, Alt 1 e Alt 0. O segundo aqui, é o terceiro, né? Alt 2. Vamos ver aqui, max termos aqui 0, 1, 2, 3,
679. Vamos já remover aqui. Deixa eu me ver aqui. Ah, peraí que não temos ninguém aí, porque eu precisava de um feedback para ver se tá funcionando aí. Mas tudo bem. Então, agora aqui o Alt 1, que é esse aqui. Só dá max termo 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E o Alt 0, vamos ver, 0, 1, esse aqui é o 2, onde estava errado, até tá com cor diferente aqui, estava errado. Para a turma A, 2, 3, 4, 5, 6. Ok. Agora vamos ver a análise de uns. Vejamos aqui. Então, aqui é o somatório. Vejamos. Somatório de min termos. Vejamos aqui. Aqui é análise de uns. Então, tem que ser aqui 1, 2, aqui. Agora o Alt 2, vamos já remover aqui o conteúdo. Vejamos aqui. Então o Alt 2 é o 4, 5 e 8. O Alt 1 é o 3, 4, 5. 6, oito e 9. E o Alt 0 é o 01, 3, 7, 8 e 9. Mas nós agora temos que colocar aqui as irrelevâncias, né? Porque o BCD é uma função de quatro entradas incompleta. Então, aqui, deixa eu colocar aqui mais. Deixa eu só ajeitar aqui o alinhamento aqui, que fica toda hora perdendo aqui o alinhamento. Mais irrelevante. Quais são aqui os irrelevantes? 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vou até colocar menor aqui. Vamos reduzir isso aqui para caber aqui. E é aqui também é igual para todos eles, né? Ele não aceita aqui a formatação aqui? Formatagem. Olha só. Vamos tentar mais uma vez. Que bugada que o PowerPoint está dando aqui hoje. Olha só. Ele não aceita mesmo. Vamos ter que depois fazer aqui tudo na mão. Ih, coisa ruim aqui. Então eu tenho que reduzir aqui para o tamanho 20.
Pronto. E aqui também. Opa! Olha só. O que que tá dando aqui no PowerPoint, hein? Ainda por cima ficou aqui desalinhado. Pronto. Aí estão as funções. Vamos tirar aqui debaixo da minha câmera. Aqui. Ok. Mas talvez compense de colocar já com a função barrada. Porque como eu vou usar NAND e ou NOR, se eu pegar a função barrada aqui, pode simplificar a saída lá. Então, vejamos. Ctrl C, Ctrl V. Ah, e aqui, antes que eu me esqueça, aqui estava errado aqui. Vamos copiar isso aqui. Ok. Agora vamos fazer aqui a função barrada. Então aqui é barra. Opa. E agora aqui é só trocar aqui. Agora que o de baixo, vou ter que também ajeitar. Vamos primeiro. Só que acho que a câmera aqui ela não está muito bem posicionada. Agora sim. Agora aqui tenho que pegar isso aqui, só para fazer a transferência para cá. Copia aqui. Pronto. Ah, aqui ainda faltou um aqui. Ok, esses são os circuitos. Então agora vamos lá para o Circuit Maker. Vamos levar isso aqui para o Circuit Maker. Então vamos encerrar aqui esse compartilhamento da lousa virtual. E vamos lá para o Circuit Maker. Vamos ver aí onde é que está o Circuit Maker. Só que esse daqui, vamos ver. Vamos ver se a gente encontra aqui aquele decoder lá. Vamos ver se a gente localiza. Só para não ter que fazer de novo.
Esse aqui é para análise de uns. Vamos ver aqui o de análise de zeros. Então, esse aqui é o circuito 3. Vamos ver aqui agora o 4. Tá aqui o BCD. Ah, só que aqui eu usei nores. Aqui eu usei ores, pronto. Então aqui essa parte já está feita. Tá vendo como é bom já ir guardando o banco de dados? Isso aqui vamos salvar como. O nome seria circuito BCD, genérico. Eu tenho quatro funções de saída. Vejamos aqui. Aí está, são quatro funções de saída. Vamos ver aqui. Vamos pegar essas aqui primeiro. Mais fáceis. Vamos fazendo a análise passo a passo. Vamos ver então isso aqui, Ctrl C. Copiar. Incrível que ele não copia, mas vamos lá. Vamos fechar aqui. E abrir aqui o Circuit Maker. Ué. Cadê aqui não, cadê? Aqui. Vamos colocar aqui uma caixinha de texto. Não permite colar. Vou tentar de novo lá. O Office está com algum defeito aqui. Ele não permite a cópia. Aqui muito estranho. Ctrl C. Ok, que dificuldade. Eu queria trocar a letra porque no modo texto não tem. O símbolo do produtório. Interessante que aqui fica alinhado. Agora aqui fica desalinhado. Que estranho, que ele muda o formato. Ok, tá aí. Então, vou colocar aqui as quatro portas end de 8 entradas. Vou colocar aqui uma legenda.
E aqui agora uma note. Podemos retirar esses LEDs daqui. Acho que eu vou até, aqui, antes de fazer a cópia, eu já vou pegar aqui uma linha aqui embaixo para facilitar. É para colocar o display, é só fazer aqui a pescaria. Ficou meio torto, né? Vamos tentar novamente. Tudo bem, ficou meio torto aí, mas é assim mesmo. Tem alguém na live aí? Escrevam um olá aí no chat. A legenda aqui está errada. Vamos corrigir aqui. É aula 4. Ok, agora sim. Vamos lá. Opa, aqui é o 2. Aqui é o output 1. E aqui é o output 0. Vamos copiar isso aqui também. Então aqui, quem não manda nada aqui é o 1. Ok, agora vamos sair copiando isso daqui. E não vai para o lado ali. Interessante. Deu uma desalinhada ali. Agora vamos fazer a programação. Então, Alt 3 é o 0. Três, eu não coloquei ali os números nas portas. 1, 2, 3. Seis, sete, nove.
Aqui ficou desalinhado, vamos ajeitar. Zero, três, quatro, cinco, seis. Vamos ver aqui, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Difícil aqui, hein? Lote 2 é o 0123. 0 1 2 3. Eu vi que tem uma linha na cor vermelha. Reiniciar aqui. Estranho demais. Por que ele ficou desse jeito? Eu tive que rodar aqui o circuito aqui para destravar ali. 679. Opa. Ah, não vai. Seis, sete e nove. E ali eu fiz uma ligação errada, vamos corrigir. Vejamos agora. Agora é o 0127. 0 1 2 7. Deixa eu ver aqui, 7. Aqui. Agora aqui vão ligar os que não foram usados. As entradas que não foram usadas. O próximo é 2456. 2 4 5 6. E aqui vamos pegar os que não foram usados. Faltou colocar saída aqui.
Podemos também colocar um display desses aqui na entrada. Aqui podemos até colocar um X-Key. Vai facilitar a nossa vida. Muito embora eu só vá até o valor 10, eu não vá além disso. Vamos colocar aqui o X-Key. Acho que já dá para executar. Mas antes temos que ver se qual é a tabela. Vou salvar isso aqui primeiro. Deixa eu me ver aqui. Como é que eu vou fazer aqui? Para colocar aqui a tabela. Agora aqui estamos no. Opa! Está entrando propaganda aí? O que está acontecendo aí? Vamos ver aqui. Vejamos. Acho que dá para enxergar. Então vamos rodar aqui. Vamos ver aqui. Agora o zero deu um. Um deu 9. O 2 eu não olhei. O 3 dá 3. 4 dá 6. 5 dá 6, o 6 dá 2, o 7 dá 1, o 8 dá 7, o 9 dá 3. Agora aqui o resto dá tudo F, porque conforme nós vimos nessa semana, nas irrelevâncias, na análise de zeros, todas as irrelevâncias valem 1. Então 1, 1, 1 é F em hexadecimal. Aqui, agora vamos ver eu tinha perdido um aqui, eu achou dois. O 2 dá 8, 3 dá 3, pronto. Ok, mas seja como for, deu certo então. Joia, podemos encerrar aqui esse compartilhamento aqui. Pronto. Opa, caiu aqui. Então, pessoal, eu não vou fazer as quatro formas não, tá? Porque fica cansativo, né? Para mim e para vocês, né? Já estamos aqui em 41 minutos. Vai ficar muito enfadonho. Então, não vamos ver aqui todas as formas, não. Pronto, salvei aqui. Agora, podemos ir para a matéria da última aula, que são os multiplexadores. Vejamos aqui.
Agora vamos lá, vamos abrir aqui o. Cadê? Cadê? Aqui está. Ok. Cadê aqui? Então, essa aula aqui terminou já. Poxa, que travada que deu aqui. Agora, qual que é essa daqui? Vejamos então. Eu tenho que mudar aqui o compartilhamento. Vamos encerrar aqui. Vamos abrir aqui os arquivos. Que interessante, porque aqui não atualizou. Ah, já sei que tem que fechar tudo aqui. Entendi. Vou aguardar, tá meio lento. Como demorou, hein? Temos alguém aí na live? Tem alguém ao vivo aí? Multiplexadores, então aqui está. Tem aqui N entradas e apenas uma única saída. Ah, aqui está. Isso aqui ficou errado. É sempre para um. Aqui, ó. É sempre um aqui. Então, corrijam aí no caderno de vocês. Não é x para y, é x para 1. Aqui, sempre 1. Ué, mas acho que não tá indo para vocês aí, deixa eu ver. Por que não compartilhou, gente? Deixa eu ver. Ah, agora foi. Ok, tá difícil, hein? Vamos ver aqui. Então, esse erro aqui que eu encontrei aqui, mas por que não tá indo para. Não estou conseguindo compartilhar aqui. Aqui. Então, aqui, ó, não é x para y, aqui é x para 1. É sempre 1 aqui. Corrijam aí no caderno de vocês. Vamos ver. Então, todo MUX possui um deck embutido. Então, esse daqui nós fizemos em sala de aula, todo mundo conseguiu fazer. Esse daqui é um multiplexador de 3 para 1. De 4 bits. Ok, vamos para o próximo. Então aqui está a tabela de definição dos inputs. E aqui, como ele é de três entradas, então a quarta combinação aqui não é usada, né? Então isso aqui é not connected. Vejamos. Então aqui as palavras binárias de 4 bits. E aqui o que não está conectado vai ficar em zero, porque é a análise de uns. Isso aqui nós explicamos, nós vimos na simulação por que fica tudo zero aqui. Aqui as expressões algébricas booleanas. Ok, aqui eu coloquei o decodificador separadamente. Vamos para o próxima foto. Agora que nós fizemos a análise de zeros, lembrando que não são max termos, isso daqui. Então, na análise de zeros fica tudo 1, que é o que não foi conectado. Vejamos aqui. Também é o mesmo multiplexador. 3 para 1 de 4 bits. Ok. Vamos para a próxima foto.
Aqui vejamos, é um MUX 5 para 1 de 2 bits. Aqui eu coloquei as expressões algébricas booleanas. Ficaram bem longas, né? Porque são cinco somas. Ok. Esse circuito aqui, o pessoal da turma B conseguiu simular. A turma A não deu tempo, né? Mas a turma B todo mundo conseguiu simular. Então aqui eu não vou montar exatamente esse daqui. Vamos montar aquele genérico com porta OR. A grande, né? A NOR. Vejamos então. Vamos lá para a nossa. Para a nossa lousa virtual. Vamos abrir aqui o PowerPoint. Vamos para o próximo. Deixe-me ver aqui. Vou deixar assim aqui para ficar claro que foi obtido da lousa em sala de aula. Mas ainda assim, tenho que ver aqui onde que era a definição aqui. Eu não tirei foto? Como assim? Eu não tirei foto disso. Agora que não estou. Ah, não, tá certo. Ah, demorei para entender. Perfeito, perfeito, perfeito. Vamos lá então. Vai ser melhor começar do zero do que tentar aproveitar alguma coisa. São ORs de quatro entradas. Ah, vocês não estão vendo, né? Não compartilhei com vocês. Aí está. Aqui já, eu vou inclusive pegar isso daqui, essa imagem aqui, eu vou levar lá para a lousa virtual, para ficar, para vocês poderem fazer a associação de uma coisa com a outra. Deixe-me ver aqui. Ok, vou dar um print screen. Vamos lá, copiar. E agora vamos para a lousa virtual. Onde que está aqui? Não, onde que está aqui a lousa virtual? Isso aqui eu posso tirar daqui, não vai precisar porque já tem aqui. Mas eu não vou fazer assim, não vou fazer de uma forma usando uma única porta aqui, que é mais elegante. Ok. Vamos lá, vamos fechar aqui
o PowerPoint. Vamos agora abrir aqui o Figure Maker. Vai ser melhor reiniciar aqui. Vamos lá. Vamos lá, então aqui é o 13. Então ele é o MUX. De 5 entradas, 2 bits. Vamos colocar aqui 5 input, 2 bits. Ok, agora vamos trabalhar. A gente pode já encerrar essa aula aqui, depois desse. Vamos dar aqui um F4. Não, ele não está ajustando aqui automaticamente. Vou apagar tudo aqui, vamos reiniciar. Mais fácil do que ficar tentando aproveitar. Cadê a lupa? Gente, a lupa sumiu aqui. Ah, então tem que ter algum elemento na tela. Se não tiver, a lupa não funciona. Vamos ver aqui. Vou usar também o X-Key. Tá um pouco lento aqui. Tem algum processo aí consumindo performance. Não temos ninguém aqui online. Acho que os alunos têm aula nesse horário. Eles devem ter alguma atividade nesse horário, então por isso que eles não podem estar aqui. Ok. Aqui é o input. Então, isso aqui é, na verdade, é o meu selection. Vou até escrever aqui. Selection. Então agora aqui as minhas ORs são de quatro entradas, três de seleção e uma de dados. Vejamos aqui, como é análise de zeros, aqui ele começa pegando aqui os não barrados. Antes de fazer a cópia, aqui eu vou fazer todos eles aqui porque fica mais fácil depois. Apesar de que não necessariamente fica mais fácil, porque fica mais difícil fazer aqui o espaçamento.
Não vou colocar legenda não para não tomar muito tempo de vocês. Esse aqui é o segundo. Vamos ver aqui o terceiro. O quarto e o quinto. Agora aqui temos que descer essas linhas aqui. Vamos dar uma olhada aqui. Vejamos. É. Vamos usar aqui o esquema do copy-paste. Isso sim. Se o espaçamento aqui permitir, não sei se eu consegui fazer o espaçamento certo. É, aqui não consegui fazer. Ok. Deixa eu ver se vai dar certo. O que eu estava pensando. Aqui, vamos ver. Deixa eu ver. Tem que usar a cabeça aqui para agilizar aqui a montagem, não ficar muito lento. É aqui. Estava colocando errado. Vejamos. Vejamos agora, pego tudo aqui. Ctrl C, Ctrl V. Eu vou até salvar isso aqui porque vai que trava. Agora aqui vem os inputs. Agora aqui eu tenho que ver. Como é que eu vou desenhar aqui esses inputs? Vai ser melhor usar o Logic Suite mesmo.
Vamos ver aqui agora. Eu tenho que ter um monitor. Só que eu não sei agora se vai colidir com os de baixo aqui. Vamos ver aqui. Então, primeiro aqui é o bit mais significativo, depois o menos significativo. Então, esse daqui é o input A. Vai bater aqui. A gente vai ter que dar uma ajeitada aqui. Como é que eu vou fazer? Agora não sei como é que eu vou fazer isso aqui. Ah, fica assim mesmo, porque é provisório isso aqui. Depois de simular, a gente pode até remover. A gente pode remover esses displays. Então eles ficam aí provisórios. C. D. E. Vamos salvar. Agora temos que fazer aqui a matriz de saída, a matriz end. Vejamos aqui, eu vou ter que colocar aqui 4, então duas ends de 8 entradas. Isso daqui também tem que copiar aqui para as entradas não usadas. Então, esse aqui é o bit 1. O bit 1 é o de cima. Podia ter colocado o rótulo antes. Dá para ver aqui, ó. Aqui fica claro no display. O bit 1 é o bit de cima. Não vou perder tempo colocando esses rótulos, não. Senão aqui a aula. O vídeo fica muito longo.
Aqui eu vou pegando aqui os uns e depois os zeros. Aqui eu ligo em quem não manda nada para anular aqui essas entradas. Vou pegar aqui os zeros. Então aqui que não manda é o 1. Agora aqui vamos colocar um display para monitorar. Levar o display aqui para cima para poder monitorar melhor. Vamos ver então, vamos rodar. Então aqui eu seleciono a entrada. Tem coisa errada aqui, hein? Era para estar dando um ali. Ah, porque ele repete aqui. Entendi. Ele repete. Ele vai de 0 a 7 depois de 8 a F repete. Mas tudo bem. Então aqui, selecionei aqui a primeira entrada. Vamos ver aqui. 1, 2 e 3. Ok. Vamos agora selecionar a segunda entrada. Vejamos, 1, 2 e 3. Ok. Vamos agora selecionar a terceira entrada. 1, 2 e 3. Vamos selecionar a terceira entrada. 1, 2, 3. A quarta entrada. 1, 2 e 3. E agora vamos para a quinta entrada, que é o número 4 ali. 1, 2 e 3. Agora vamos zerar tudo isso daqui. Ok. Melhorar aqui só para colocar na frente isso. Agora vamos para uma entrada inválida. Então nas inválidas fica tudo com 1 aqui, né? Então ficou 3 ali. 7, 8. Ok. Então quando é inválido, fica 3 ali. Perfeito. Joia. Tá aqui então a forma mais elegante de construir isso daqui. Agora eu não poderia pegar a função invertida aqui para depois colocar aqui para poder remover o not, porque para inverter a função eu tenho que também inverter aqui, né? Colocar nots aqui, né? Porque ia ficar muito pior, né? Ao invés de só dois inversores, eu tenho que pôr 10 inversores, né? Então aqui não tem jeito não, a gente acaba morrendo aqui com esse com essa saída aí, com esse not aí.
Joia, então era isso o que faltava. Tem, dá para desenhar isso aqui de outra forma? Só que a gente agrupa pelo bit 1 e pelo bit 0. É uma outra forma de desenhar isso aqui. E que também é certa. Então, vejamos aqui. A gente pode até ver isso. Vamos lá. Vamos salvar isso aqui. Save as. E muita gente desenha dessa forma diferente aí. Vamos colocar aqui B. Como seria? Vejamos. Pronto, removi os displays na entrada. Agora o que vai acontecer aqui é que os da camada de baixo eu vou remover. Aqui eu posso até. Na verdade, eu vou ter que tirar tudo isso daqui mesmo. Toda essa parte de baixo aqui eu vou ter que remover. Mas vejamos aqui, isso daqui vamos tirar daqui. Eu vou remover isso aqui porque também vou ter que reordenar isso aqui tudo. É melhor remover. Mover aqui para um lugar provisório. Ok, agora aqui em cima vou aproximar aqui tudo. Muita gente gosta de desenhar o Mux. Assim, agrupado por bits de saída, ao invés de agrupar pelos bits da entrada. Também está certo. Então, estamos fazendo aqui para você já tá preparado já, para saber do que se trata. Aqui eu posso copiar já, né? Foi uma tremenda bobagem isso aqui, né? Agora que me ocorreu isso daqui, foi perda de tempo, não precisava ter feito isso, podia ter deletado de uma vez. E aqui eu já copio aqui. Mas então, antes de copiar, vamos fazer o seguinte, agora apaga tudo isso daqui. Foi falta de planejamento. Vejamos como é que eu vou fazer aqui.
Agora eu tenho que dar um espaço aqui que é para agrupar aqui as entradas não usadas. Vou colocar aqui. Mas aqui eu tenho que colocar a note. Aqui acho que ficou feio assim. Vamos remover aqui. Ok. Pronto, agora aqui é o próximo beat. Opa, quase que eu coloco aqui errado. Deixa eu só ver uma coisa aqui, por que que ele não tá alinhado aqui? Vamos lá. Ficou um pouco desalinhado. Agora isso daqui pode ir tudo embora. E mas agora esses 5 volts aqui, eu vou ter que colocar aqui em cima mesmo. Não vai ter jeito não, vai ter que ficar como eu tinha feito aqui mesmo. Agora aqui o display de saída. Ok, a saída está aí já. Agora aqui tem que colocar as entradas de dados. É isso, só o que faltou. Deixe-me ver aqui. Vamos ter que colocar na vertical aqui para sair pinçando. É, vamos ter que colocar na vertical aqui. Opa, não aceita aqui mandar a linha aqui. Opa, acabei fazendo errado aqui também. Ai, como é que eu vou fazer aqui? Agora me veio essa dúvida aqui.
Já sei. Eu levo tudo aqui para cima. Travando. Agora aqui, pego aqui o próximo bit. Vai ficar meio apertado aqui, né? Mas tudo bem. Vamos lá então. Ok. Deu para encontrar aqui uma solução criativa. E já estamos encerrando aqui. Então é o mesmo circuito, dá na mesma, funciona do mesmo jeito. Tem gente que prefere desenhar assim. Eu prefiro desenhar de outra forma porque fica mais fácil correlacionar com os outros circuitos combinacionais que a gente vê no curso. Mas tá bem, mas pode ser assim. Vamos ver aqui. Salvar. Vamos rodar aqui. Tô com o primeiro aqui. Vamos ver. 2, 1, 3. Ok. Vou pular aqui para não perder muito tempo. Vamos para o terceiro aqui. 2, 3. Vamos para o último aqui. 1, 3. Dois. Perfeito. Então, pessoal, acho que já está de bom tamanho. Tudo bem aí, pessoal? Alguma dúvida aí? Podemos encerrar? Podemos ficar por aqui? Então, vejo vocês aí amanhã. Amanhã temos aula de online de teoria. Até a próxima, pessoal. Tchau.